Na cidade de Pesqueira tem poeta, violeiro e cantador. Tem o repentista bom, tem o bom declamador. Tem o poeta Diniz, que fez Pingo de Amor. Fez o Chorão e chorou, e fez Maria das Dores. Na terra dos cantadores, que geme sem sentir dor. E no traquinagem cultural, de Osman é o percussor. Avelino é um doutor dentro da literatura, e os homens do poder não vê a sua bravura, só querem ganhar dinheiro com o nome da cultura. Essa vai para todos vocês do grupo Traquinagem Cultural. Manuel Som, de Pesqueira, o poeta.